Olha o que acaba de chegar. A gente já tem três, não é nada surpreendente. É esse que eu já soltei. Ô, Lamunda, ela desligou um pouquinho. Vamos lá, gente, de novo. O alimentador externo. A gente bota a garrafinha lá, ó. E os danadinhos ficam lá, ó. Olha lá, ó. Olha, gente. Essa aqui é das casinhas. Bonitinhos da Bela. Mãe, eu vou O alimentador Meia Lua. Mãe, que ele apelidou carinhosamente. E os meus vieram com o registro. Olha que lindo, que lindo, que lindo, que lindo. Eu vou falar. Agora Mirim ela vai Guerreira. Falar. Mirim Guerreira. Essa? Mirimbus. Mandori Amarela. Mandori Amarela. Abelha do Óleo. Abelha do Óleo. Vou fazer de conta que não sei. Dororiana. Doriana. Mirim Preguiça. Que é o tio Carlos e o tio Filipinho. Bugia, modelo Bugia. Novo. Bugia, modelo novo. Moça Branca. Moça Branca. Manduri Preta. Manduri Preta. Manduri Rajada. Manduri Rajada. Jataí. Jataí. Urso. Nordestina, olha o chapéuzinho do Nerd. Nordestina. Isso. E Doriana de novo. Doriana? Agora ele fez especial, ó. Essas casinhas. Pra minhas casinhas, ó. Essas casinhas. Um alimentador Meia Lua, ó. Gente, olha essas casinhas. Como são mirins, vem uma garrafinha pequenininha. Abre aqui pra mim, pai, irmãozinha. Aí, vai lá, vai lá, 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 lá do outro lado. Aí. Gente, olha essas casinhas. Ó, aqui também não tem como a Apis entrar, ó, e perturbar minhas mirins, ó, e a garrafinha pequenininha, bota aí, mostra, vai mostrando. Sim, eu vou vender também. Mãe, olha essas casinhas. Ó, e o alimentadorzinho. Gente, olha essas casinhas. Olha que show. Aí pra botar nas casinhas, aquelas bonitinhas lá, ó. Mostra essas casinhas lá. Primeiro. Pera aí um pouquinho. Ó. Olha que linda. Então compôs, ó, a casinha com o alimentador. Tá vendo? É muito bonitinha. As caixinhas pequenininhas. Ó, as caixinhas também. Pequenininhas, ó. Ficou show. Porque eu não conseguia botar o alimentador grande nas pequenininhas. Vamos lá. Aí a Rai quer que mostre, mostra o dedinho. As casinhas. As casinhas que a gente ganhou do tio Frank, ó. Ele faz pra venda. Aqui. Papai aí, vai mostrar, pera aí. Deixa eu mostrar essa. Ah, me dá aí. Deixa eu mostrar também. Porque não adianta. Garota propaganda do tio Frank. Aqui, vira mais um pouquinho. Vira mais um pouquinho. Vira mais um pouquinho. É uma caixa didática. Eu vou fazer uma transferência. Vou botar aqui. Ó. Aí a gente abre. Ó. Não, aqui não. Aqui vai ficar grudadinho. É só pra ver as abelhinhas. É só pra ver as abelhinhas aí dentro. Aí o legal, ó, que ela entra por aqui. Aí o Felipe, cadê a entrada da abelhinha? Vira, vai virando. Vamos ver se a Rai acha a entrada. Mais um pouquinho. Ei, achou? Ei, passa direto. Isso não é casinha. Eu já coloco, eu com o Felipe mesmo, Dila. Ela vem por baixo. Pera aí, para de girar. Achei. É um labirinto, tipo um labirinto, né, também. É. Eu achei. E aí o bonitinho é todo um acabamento perfeito. Você vai quebrar o vidrinho. Okay. Olha aqui, o Felipe vai mostrar pra gente, ó. Pouquinho. Ó. Olha que linda. É perfeita, gente. Um acabamento sem comentário. Ela teoricamente teria que entrar aqui e sair aqui, por dentro. É. Ela não faz. Ela vai entrar por baixo, ela vai caminhar por aqui e vai entrar aqui. É um labirintozinho. E aí compõe ela com o alimentadorzinho. Olha que linda. Ó. Olha que linda. Pequenininho, sabe? Eu gostei que foi assim a dose certa. Porque eu uso aqueles grandões lá, ó, do Carlos, ó. Tá vendo? E são muito grandes, porque ali é a garrafa grande. Aí,
aí ele fez aí, exclusivo aí pra nós, ó. O alimentadorzinho. Aqui, ó, gente. Tá vendo? Lindo. Eu adorei. Eu quero mostrar. Obrigada, Frank, pela casinha que nós ganhamos. Frank? É, o tio Frank mandou a casinha pra gente. E esse aqui, ó, alimentador externo, agora, que é, ó, lá. Bota a garrafa lá, ó. Espera só um pouquinho, Rai. Olha a casinha. E, ó, elas ficam se alimentando ali, ó, tá vendo? Ei, tia Kelly. Kelly! É, tia Kelly. Manda um beijo pra ela. Oh. Sem tristeza, hein? Vamos botar alegria. E aí todas as plaquinhas. Danadinha. Ó. Oh. Aí a gente vende também aquelas casinhas lá, ó. Que são as casinhas. Eu falo que são as casinhas bonitinhas aí, ó. Pra botar já tá aí. E agora com um alimentadorzinho, ó. Vou pegar essa aqui de baixo, que é mais fácil. Ó. E o alimentador. Achei que compôs ela, sabe? Achei legal. Muito legal. E também eu posso botar na lateral. As mirins ali pequenininhas vão nas caixinhas. É, ó. Porque tem várias caixinhas bem pequenininhas, tá vendo? Ó. Essa aqui é uma Droriana, que é outra Droriana. Olha que bonitinha, ó. Fica muito bonitinha. Que é uma bolsa branca, já tá aí. Então elas estão todas sem alimentadores, porque eu acho muito grande a outra. Então, é, até aqui no bambuzinho eu consigo colocar. Por isso que ele tá fazendo isso. Ó, a Rai fazendo arte. Bom, fica a dica aí, muito bonitinho, ó. A gente vai revender dele também, mas ele você pode comprar direto com ele, tá? Eu vou botar o telefone. Ele tá em São Paulo, pra quem mora em São Paulo é muito mais rápido. Aí o telefone dele, vou dar uma filmada aqui. Peraí. Ó. É o CJS Carlos. E com ele também você consegue falar sobre as caixinhas ali didáticas, tá? Eu vou botar os dois telefones depois. Isso é uma filmagem de colocar. Aí. Gosto muito dele. É, os trabalhos deles são muito bem feitos, bem acabadinho mesmo, ó. E fica, seu meliponário fica bonito, gente. Fica assim, tudo identificado. Aqui faltou algumas, eu pedi mais a ele, ó. Mirim Droriana, já tá aí. Então, a pessoa, quando chega na sua casa para ver a apresentação do seu meliponário, ó, Lucy, Lambiolis, Preguiça. Então, você tem uma outra aparência. Olha a quantidade de euglossines. Vocês lembram da caixinha que eu fiz, ó? Quase toda. Aí não veio euglossine. Ah, tem que pedir mais. Tudo cheio de euglossine, gente. Todas. Todas que eu fiz aquela vez, elas já estão repletas. Então, fica assim. A aparência do seu meliponário, ela fica bonitinha. Aí a pessoa não precisa ficar perguntando. Tem vezes que as pessoas ficam com vergonha de perguntar, né? Qual que é essa? Qual que é essa? E aí já fica tudo identificadinho, ó. Eu acho muito legal, ó. Fica bonitinho, né, Kelly? Manda um beijo pra tia Kelly. Um beijo, gente. Fica a dica aqui. Vou filmar de novo aqui o telefone do meu amigo Carlos. E bora fazer seu meliponário ficar bonito. Beijo, beijo.